Olá, meu amigo, minha amiga, muito obrigado por estar participando do meu canal, Paulo Pazoni. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, toque o sininho para receber novas notificações e dê um joinha aí e compartilhe esse vídeo com outras pessoas. Bom, no corte de hoje é um Chanel nunca batida, tá? Eu já fiz esse Chanel aí alguns vídeos atrás, porém, gente, esse aí é mais simples, porque não precisa transformar o cabelo de triângulo para losango, porque é um cabelo mais fino na ponta. Então, quando o cabelo é mais fino nas pontas, não é necessário fazer os triângulos para transformar de triângulo a losango, tá? Bom, a dica de hoje é o seguinte, gente. As pessoas têm me perguntado qual é a tesoura que eu uso, tá? Eu tenho o hábito de usar tesouras grandes, tá? E tesouras anatômicas, ó. E neste elo aqui, ó, eu coloco um anel aqui dentro para que o meu dedo polegar não penetre muito ali, ó, não entre muito ali, ó, tá? Porque na realidade eu não preciso colocar todo o dedo polegar no anel da tesoura, ó, só movimentar. Eu prefiro tesouras grandes, tá? Então eu dou uma dica para você. Quando você for comprar as tesouras, coloca a tesoura assim na palma da mão, ó. Eu costumo recomendar para o meu aluno que a tesoura tem que ser do tamanho da mão, que ela fica mais anatômica, mais fácil de trabalhar, tá? Mas fica a critério de cada um. E essas aqui são as tesouras, ó, ela não é anatômica, ó, ela é reta, tá? Então fica a critério de cada um a forma que gosta de trabalhar. Eu prefiro tesouras maiores. Bom, aí me perguntaram, tesoura laser, semi-laser ou fio navalha? Eu prefiro tesoura semi-laser. Eu compro tesoura fio navalha e faço isso aqui, ó, ó. Tá aqui a tesoura, né? Ó. Que eu faço? Eu peço pro meu afiador colocar micro serrilha na lâmina de baixo e deixo a lâmina de cima com a fio navalha. Aí o cabelo vai cair daqui, ó, e na micro serrilha o cabelo vai segurar e não vai escapar. Certo? Porque se você quer trabalhar de uma forma suave para cortar, o cabelo não vai escorregar. Se for toda a lâmina, todas as duas lâminas, fio navalha, o cabelo pode escorregar, tá? Essa é a dica de hoje. Bom, mas vamos ao corte. Bom, o corte que nós vamos fazer é um Chanel nunca batida, e vocês sabem que todo cabelo curto, a base é a base do queixo, ó. Nós vamos, deixa eu pegar uma da canetinha, que essa aqui tá falhando. Sempre vai ser a base do queixo. Sempre vamos cortar aqui, tá? E nesse corte, o que eu faço? Eu faço isso aqui, gente. Eu trago todo o cabelo para trás. Todo ele bem penteado. Bem penteado para trás. E no meio da orelha aqui, ó, eu trago ele aqui bem no centro e fecho a minha mão. Então, essa camada de cima vai percorrer uma distância em 45 graus. A de baixo em 45 e a do meio em 90. Que seria basicamente isso aqui, ó, no meio 90, em cima 45, embaixo 45. Que vai acontecer aqui? Essa camada vai cair mais curta, vai ficar batido, e essa aqui vai cair mais longa, ó, e vai dar o batido. E como esse cabelo percorreu toda essa distância aqui, ó, ele vai fazer isso aqui, ó. Perfeito? Então, gente, chega de lero-lero e vamos pro vídeo. Vamos o corte, então. No primeiro momento, eu faço uma subdivisão na nuca baixa e vou utilizar esse produto aqui, que é muito utilizado pelos barbeiros, ó. É o Grume, que ele dá um alinhamento ao fio. Então, ele serve para alinhar o fio, ele substitui o mousse. Mas você também pode usar o mousse, que ele dá um alinhamento. Vou fazer a subdivisão para dar o comprimento, o perímetro. O perímetro, como vocês já sabem, é dado na altura do queixo da sua cliente. Dou o perímetro. Esse perímetro vai me servir de base, tá? Ó, na altura do queixo. Agora eu vou dar uma graduação de 45 graus na nuca baixa e 45 graus na nuca alta. E no centro da nuca vai ficar um ângulo de 90 graus.
conduzo todo o cabelo para trás, por isso que eu sugiro que coloque o grume ou o mousse. Agora vou elevar esse cabelo até o meio da orelha, todo ele bem penteado, bem alinhado, até o centro da nuca, ó. Largo ele na palma da minha mão, fecho a minha mão, e a minha mão tem que ficar no meio da orelha da sua cliente, ó. Não pode ser acima do meio da orelha. E dou um corte, deixo escapar a mecha de baixo, lá, que é aquela mecha que eu cortei na altura do queixo. No momento que ela mecha escapar, eu corto em volta do meu dedo, fazendo uma meia lua. Com isso, eu tenho o corte nuca batida. Pode observar que a parte frontal fica mais longa e a parte de trás vai ficar a nuca da minha cliente mais batido. Como esse cabelo é fino, não é necessário fazer transformar de triângulo a losângulo. Como ele é fininho, ele já vai ficar de uma forma losango. E a nuca fica batida. Claro que, como eu trabalhei em blocos, essa técnica chama cortes em blocos, mecha fixa. Aí eu tiro os excessos, vou fazer o acabamento ali do pé do cabelo, faço de um lado, faço de outro, e só tiro os excessos, porque a base do cabelo já está pronta. Dou um alinhamento no fio, ó, procuro tirar os excessos, que porventura tenha escapado do momento em que eu penteei todo o cabelo para trás. Tiro os excessos em toda a sua volta. Olha a ondulação que ele fica, ó. Ele fica batido atrás e a parte frontal mais longa. Vou dar uma secada nesse cabelo, vou dar uma escovada nele. Eu recomendo, você que é cabeleireiro, tá? Que toda vez que você faz um Chanel, já recomende a sua cliente que tem que escovar esse cabelo. O Chanel eu recomendo ao meu aluno que ele escove, porque você vai fazer a conferência dele, realmente a conferência dele, com ele escovado. Porque, ó, se aparecer alguma marquinha, nós vamos texturizar e a gente só consegue visualizar isso com o cabelo escovado. Olha o caimento que ele vai ter, ó. Uma nuca bem acentuada. Eu uso um spray que chama-se Fixa Solto da Class. Ele tira os frizz. Eu recomendo esse fixador para vocês, principalmente para quem faz muita escova. É um excelente fixador, gente. É um fixador suave. Ele baixa o volume e tira os frizz do cabelo. Nós estamos numa aula normal, ó, aí surgiu essa cliente aí, aí eu resolvi demonstrar esse corte para meus alunos. Se você gostou, toca o sininho, inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo com outras pessoas, que eu tenho certeza, gente, que isso vai auxiliar muita gente. Ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo.